Olá, olá! Hoje o nosso querido Vinícius 13 vai reagir ao fabuloso Master King destruindo o mapa da casa automática. Então vamos lá, já enrolei demais. Aí se gostar já sabe, né? Ah, eu vou gostar! Gostei! Boi, boi, mini boi, boi, boi. Boi, boi, mini boi, boi, boi. Olha o mini boi, olhando o mini boi, olhando o mini boi, boi. Boi, boi, mini boi, boi, boi. Boi, boi, mini boi, boi, boi. Olá, bom galera, hoje é dia de desgraça, e desgraças das grandes como claro, né gente? Hoje vamos quebrar a casa automática do diabólico Vinícius 13, já que 13 é número do capeta e é isso aí mesmo. Ah, eu vou gostar! Gostei! Aí nada melhor que chamar a Ana Banana para algo assim tão doido. Tá conectando ao servidor. Ah, logou agora. Aí Ana Banana, para além de bananas, o que tem a dizer sobre esse mapa? Que isso, Vinícius 13? Isso aí. Você baixou Vinícius 13? Nada disso, ele me deu o mapa para brincar. Mentira! Master, mentira! Sim, ele já vai entrar e tudo. Teu cu que ele vai entrar Vinícius 13 aqui, teu cu. Você tá me trolando, Master King, você tá me trolando. Não, eu nunca iria fazer algo desse tipo com você, né? Mano, eu vejo essa porra desde o começo. Nem fodendo, cara, que eu tô dentro do mapa do Vinícius 13. É, esse é o mapa dele, olha aqui essa imagem aqui e tudo. É, eu sei, burro, que é a casa automática. Ele não vai entrar aqui, velho. Ele vai entrar sim, aguenta aí 2 minutos. Mano, eu tô dentro da casa automática, cara! Cara, mentira. Master. Meu Deus, ele vai entrar aqui? Mas é claro. Cara, eu vou pegar uma água, velho. Eu vou pegar uma água. Cara, eu vou ter um... Velho, meu Deus. Vinícius 13, cara do céu. Assim você me mata do coração, cara. Você me coloca do nada. Achei que era um mapinha teu, tá ligado? Nós ia zoar. Aí do nada tu me coloca Vinícius 13 no mapa, velho. Você vai... Nossa, mano. Ah, não, é Minecraft pirata. Ó, você tá me trolando, filha da... Eu tô aqui acreditando que você vai me fazer alguma coisa legal, tu me caga tudo, velho. Você é muito filha da... Cara, você só sabe me trollar. Tô triste com você, velho. Tô triste. É, já que não deu certo essa trollagem, vou botar a desgraça desse Vinícius para nadar para ele parar de ser trouxa. Vamos acabar com essa coisa. Não, gente. Olha esse mapa. Você quer quebrar esse mapa lindo? Olha esse mapa aqui de cima. Que coisa linda. Olha só como essas TNT formam um quadrado perfeito de acordo com as leis do Minecraft. Acho que nunca nem vi algo tão perfeito na minha vida. Não, Master. Estoura não, Master. Ah, velho. Ai, meu Deus. Ah, velho. O Master vai acabar com o mapa do Vinícius. Esse foi sempre o objetivo principal. Aí vamos ver aqui essa obra de arte. Cara! Sim, eu sei que isso é lindo, precisa nem avisar. Largou meu PC, cara. Eita, vem com esse tipo de coisa, não, isso foi só o começo. Se esse aqui for o mapa dele, ele vai ficar muito puto com você depois, cara. Ninguém mandou ele me emprestar o mapa, não é mesmo? E quem não tem cabeça não pode reclamar. Meu Deus. Ó o Master fazendo M de TNT, M de Master King, ó como é que ele vai. E temos que deixar aqui uma lembrança que passamos por aqui. Coitado, velho. Ah, nem mudou muita coisa assim, vamos ver o que dá para quebrar por aqui. Cara, esse mapa é muito lindo, cara. Meu Deus do céu, cara. Que é uma farm, sabe? É, parece ser da hora, deixa só ver se essa farna aqui funciona em condições extremas também. Você bate aqui. Não, Master, deixa eu pensar. Não, Master, estoura não, mas não. Ah, Master. É agora mesmo que essa farna funciona de verdade. Tá na catabunda, se você for. Vamos entrar aqui, vamos ver onde é que nós vai. Tá, calma aí, já fazemos essa descoberta. Não, isso aqui é foda. Isso aqui é uma farm de villager, cara. Cara, olha o tanto de villager. Não bate no não. É, parece que os villagers vão ser sacrificados para um bem maior. Eles serão sempre relembrados por terem sido tão corajosos, que nem saíram da farm dele mesmo durante uma guerra mundial. Laguei, cara, laguei! Ah, é meu PC, cara. A qual é? Nem foram tanta bomba assim. E a minha tela tá como travada, por quê? Porque é uma desgraça de um galinha, socou no cu meu computador. Perfeito. De farm de village virou uma super fonte, né? É, achei bonita essa nova atualização do mapa. Sabia que tem um lugar que você não vai dar conta de quebrar? Eita, deixa eu conhecer esse lugar também. Aí, ó, que é os bichinhos que você compra as coisas. Eram coisa do passado, porque em poucos segundos já não vai ser mais. Não quebra a vila dos villagers, não! Estourou, coitado village, coitado. Há 5 segundos atrás, aniquilei 200 villager. O que mais não vai fazer de diferença? Ô, lugar que você não aguenta quebrar vai ser aquela arena, viu? Aquela arena é gigante, cara. Olha o tamanho disso aí. Eu duvido você quebrar isso aí, você não quebra. Tá bom, já que você quer tanto algo, assim vou fazer o seu pedido. Não se preocupe, eu nem ia deixar essa coisa escapar de qualquer jeito mesmo. Eita desgraça! Ah, lagou meu PC, cara. Como se isso fosse uma novidade, né? Porra, mas você ligou a porra da CNT bem quando eu tô em cima do Coliseu, velho. Ah, mas meu PC.
ser, Master! Eita, gente, só botando esse pouco de bomba no chão ela já fica assim. Imagina se fosse colocando no modo abusar 1 bilhão de bomba, o PC dela já tava mais queimado que esse mapa depois de eu acabar de brincar nele. Ficou só as paredes do Coliseu, né? É uma parte delas, na verdade. E para comemorar, vamos fazer o ritual de invocação das galinhas. Sucesso! Cada canto dessa casa automática foi invadida pelas galinhas assassinas do México e vou mandar elas exterminar todo objeto vivo nessa coisa, enquanto acabamos de explodir o resto. Até porque uma coisa que eu sempre quis saber é como foi feito essa coisa de contador de episódio, e pela primeira vez em 70 e 20 anos vamos descobrir a tecnologia diabólica usada para construir algo assim, e pelos vistos, é apenas um monte de redstone botado em lugar aleatório que faz essa coisa funcionar. Não, eu tô morrendo, não. É, tava querendo compartilhar a minha descoberta com ela, mas pelos vistos não deu certo. Ó, Master, você vê isso aqui, ó? Ó, farm de cana. Olha essa farm de cana, velho. É, já numa primeira olhada, dá para ver que ela é bem feita e já gostei. Cara, pera aí, não estoura não, estoura não. Deixa eu ver a farm de cana primeiro. Pera aí, estoura não, aqui. Ó, pelo amor de Deus, deixa eu ver a farm de cana. Não, Master, eu tô aqui dentro. Não. Aí. Ei. Ué, volta pra dentro, você tava vendo a farm e precisava sair. É, galera, esse foi o vídeo do Master King. Eu fodi com o Vinícius 13 e ele vai pegar e vai me comer depois. E é isso, um beijo na bunda de vocês. Tchau. É, e para os ater que forem falar que eu peguei esse mapa de algum lugar aleatório da internet, não se preocupem que eles estão falando a verdade a pé, porque deixei o mapa na descrição. E por isso deixem o like. Se ainda não deixaram, inscreva-se no canal. Se ainda não for inscrito, e só mais uma coisa.